um baseado, um cérebro que está fazendo conexões que ele normalmente não faz. Mas qual foi a primeira droga que os humanos experimentaram? Os psicodélicos existem há mais tempo que os seres humanos. Eu acredito, assim como muitas outras pessoas, que têm sido usados através da história. Devia haver algo realmente especial.